rápido, é a nossa irmã Simone de Suzuka, vai estar louvando ao Senhor Jesus comigo. Eu vou ler, queridos irmãos, eu gostaria que você abrisse a Bíblia, embora você saiba de cor, e até parece que esse livro só tem no capítulo 3, versículo 10, né? Você já sabe o que eu estou falando, né? Ninguém pregou o capítulo 1, capítulo 2, né? Só o capítulo 3, versículo 10. Capítulo 3, versículo 10. De quê? Malaquias. Mas eu queria trazer uma palavra profética, irmãos, e falar três coisas importantes para vocês dentro desse texto, irmãos, que é muito importante para nós. Isso aqui não são palavras de homens, aqui é a palavra de Deus. É a palavra do Senhor. Capítulo 3, versículo 10 diz: trazei todo o dízimo à casa do tesouro, para que haja mantimento na minha casa, e depois fazei prova de mim, diz o Senhor dos Exércitos, se eu não vos abrir a janela do céu e não derramar sobre vós uma bênção tal que delas vos advenha maior abastância, e por causa de vós repreenderei o devorador, para que não consuma o fruto da terra, e a vinha no campo vos não será estéril, diz o Senhor dos Exércitos. Amém. Meus amados irmãos, você sabe o que é investimento? Nós sabemos o que é investimento. Eu me lembro que eu estava no Brasil, no ano de 88, 89, tinha um investimento chamado overnight. Quem conhece? Quem conheceu esse overnight? Pode baixar a mão, que é só o velho. Você conhece, né, companheiro? Já está com tempo, né, irmão? Overnight. Conhece ou não conhece? Eu investi no overnight. Ela dava lucro dia e noite, irmãos. Ela estava até dormindo em duros. Essa era a questão do overnight. É um investimento, irmãos. O retorno era certo. Eu peguei o dinheirinho e botei no overnight para render juros, porque a minha intenção era comprar um terreno e fazer uma casinha. Essa era a minha intenção. É investir, irmãos. Todo investimento, irmãos, nós temos que aguardar retorno, pelo amor de Deus. Ninguém vai investir sem aguardar retorno, irmãos. Quem vai investir no deserto, irmãos? Quem vai comprar ali um lote no deserto? Pelo amor de Deus. Ali não dá retorno nenhum. Eu quero dizer para você, queridos irmãos, quando você investe no reino de Deus, o retorno é seguro. Não é como o banco do Brasil, ou quem sabe o banco lá no Brasil, tá bom? Que você guarda o dinheiro e daqui a pouco o governo confisca todo o dinheiro, irmãos, e vai pagar para você em 5 anos sem juros e acaba não pagando nada, irmãos. Mas quando você investe no reino de Deus, o retorno é garantido, irmãos. Garantido. Eu vou dizer algo para vocês, irmão, ao ler o verso 10 e o verso 11, tá bom? E vamos deixar aqui, trazer o livro de lado, e só ler esse texto, olha. Depois fazer prova de mim, diz o Senhor dos Exércitos, se eu não vos abrir a janela do céu e derramar sobre vocês uma bênção tal que delas não venha a maior abundância. E por causa de você, não é por causa do dízimo, não. É por causa de você. Derramarei, repreenderei o devorador, para que não vos consuma o fruto da terra e a vida do campo não seja estéril, nem o seu deserto. Bom, há três coisas para nós investirmos no reino de Deus. Ao ler esse texto, dízimo é oferta, é questão de fé, é questão de fidelidade. É questão de sabedoria também. Você sabe, irmãos. Você sabe. Por que você sabe? Porque ser sábio é pôr em execução o conhecimento. E se você sabe que ao dizimar, ao ofertar a casa de Deus, você estará abrindo a janela do céu, como diz o texto sagrado. E a Bíblia diz para nós que derramaria, Deus irá derramar bênçãos tais que dela nos advenha maior abastança. Então, dizimar, ofertar,
Não é só questão de fé, não é só questão de fidelidade, é questão também de sabedoria, irmãos. Você precisa saber aonde tu vai investir o seu dinheiro, irmãos. Aonde tu vai investir? E quando você investe no reino de Deus, o texto está dizendo, o retorno é garantido. Amém? Quando está de pé, eu quero abençoar a tua vida, eu quero abençoar o seu trabalho. Eu quero abençoar a tua dispensa em nome de Jesus. Aleluia! E seja sábio nesta noite, em nome de Jesus, e oferta para Deus com alegria, porque Deus recebe só quando nós ofertamos com alegria, irmãos. Ai, pastor, vai ser a minha última moedinha, pastor, vai ser meu último centavo. Mas se fazer com alegria, Deus com certeza não vai deixar faltar o necessário para a tua vida, no nome de Jesus, irmãos. No nome de Jesus. Amém? Oremos, Pai bondoso. Rendeu-te graça pelo teu amor e pela tua bondade. Ao ler o texto da Sagrada Escritura, Pai, um texto muito conhecido pela tua igreja, Pai. Deus de amor e bondade, onde está inserida, Senhor, responsabilidade com a tua obra, Pai. E esta responsabilidade nos atrairá bênçãos tais, Senhor meu Deus, que com certeza, Pai querido, nós seremos abençoados de uma forma abundante, Senhor meu Deus. Pai, abençoa o teu filho, a tua filha, Pai. Meu Deus, abençoa o seu trabalho, meu Deus, a tua casa, Senhor. Com uma bênção toda especial, Senhor, meu Deus, repouse sobre essa vida, sobre esse coração, Pai. Esta é a nossa oração, meu Deus querido, e nós te agradecemos no nome de Jesus. Amém e amém, Jesus. Deus te abençoe, dá o vosso assento e vamos ofertar com alegria para Deus e a nossa irmã Simone, louvando o Senhor Jesus. Igreja, com a paz do Senhor. Como está louvando ao Senhor, como está louvando ao Senhor juntamente com a minha filha Sayumi, o meu milagre, nós vamos estar louvando ao Senhor, amém? Glorificado é o teu nome, Senhor. Aleluia.